A espiã é a de quem eu mais tenho saudades. O comportamento dela quando chegou era suspeito. Eu acredito que ela foi enviada para monitorar o nosso estudo bíblico secreto e avisar as autoridades. Outros colaboradores como eu foram capturados e presos. Mas para compartilhar o Evangelho, esse é um risco que eu estou disposta a correr. As mulheres que vêm me ouvir enfrentam riscos bem maiores. Eu visito mulheres que escaparam da Coreia do Norte e agora são refugiadas ilegais na China. A maioria delas são vítimas de tráfico humano, vendidas para homens chineses para serem esposas ou prostitutas. Se capturadas, as refugiadas são tiradas de sua família, enviadas de volta para a Coreia do Norte e levadas para campos de trabalho forçado, ou até mesmo executadas. Para chegar até elas, eu faço uma longa viagem. Tenho que evitar a polícia, evitar câmeras de segurança e qualquer lugar com verificação de identidade. Viajo com motoristas ilegais. E toda vez preciso encontrar uma nova forma de chegar até elas. Nunca o mesmo motorista, nunca o mesmo caminho. Mas não estou sozinha. Deus está comigo. Ele prepara um caminho para mim. Essas mulheres têm uma vida difícil e são frequentemente abusadas e negligenciadas. Elas nem sempre estão prontas para ouvir a verdade. Elas não entendem. Quem poderia amá-las como Jesus? Durante nossas reuniões de louvor, ao longo do tempo, elas vão do deboche do Evangelho à transformação através dele. Mas às vezes eu me preocupo se já não é tarde demais. E se elas foram encontradas? Talvez por um espião? E enviadas de volta à Coreia do Norte para enfrentar o horror que nem podemos imaginar. Elas arriscam a vida para ouvir o Evangelho. A oração é essencial para o que fazemos. O apoio do corpo de Cristo em todo o mundo nos mantém servindo. O amor de Deus nos constrange a amar, a servir independentemente do perigo. E estar com elas é minha maior alegria. Todas são preciosas, filhas de Deus. Eu faria essa viagem todas as vezes, mesmo que apenas por uma. Até mesmo pela espiã. Eu frequentemente sonho com a espiã. Por que ela não nos entregou? Ela era realmente uma espiã? Ela ouviu a voz de Deus? Às vezes, ela chorava com a gente, orava com a gente. Outras, ela só observava. Eu me pergunto, como ela encontra Deus hoje em dia?